capixaba de balsa. Tem peixes maravilhosos. Aqui também dá acesso para a Praia do Carro Quebrado, muito famosa. É uma praia praticamente deserta, né? Então tem falésias, né? É um lugar muito bonito, né? Dá pra gente ver toda a parte de decomposição, a composição do solo, né? Através das falésias, as cores. Depois da ponte, a Barra de Santo Antônio está crescendo bastante. Aqui na verdade é chamada de Ilha da Croa, né? Porque é depois da ponte. E tem o mar também, um lugar muito bonito de se conhecer. Tem muitos bares na orla. O pavimento também é legal, com fácil acesso. Aí observem a placa ali, ó. Vocês já devem ter ouvido falar. Praia do Carro Quebrado, bem famosa. A gente está procurando aqui um lugar para comer um peixe. Aí aqui a gente tá com... A gente indo direto aqui vai dar na praia. Temos unidade básica de saúde, ó, com emergência. Lá no fundo já tô vendo um coração. Ilha da Croa. Tem pousadas aqui também, para as pessoas querem ficar. Quem tá também com motorhome pode se instalar aqui. Não vão ser expulsos. Maceió é super receptivo. Olha a área que tem aqui, ó. Dá pra acampar legal. Tem food trucks. E aqui temos, ó, Ilha da Croa. Se você quiser passear de bugre, ó, Ilha da Croa. Aqui toda a praia, a Ilha da Croa. Todo o litoral de Maceió é assim, todo ótimo para turista tomar banho. Águas quentinhas, mornas. Palmeiras plantadas. Um lugar muito bonito. Vale a pena conhecer. Aliás, venham conhecer, né?